Então vamos lá, estou com o projeto aberto aqui, eu vou largar como está, tá? Ainda mesmo assim tem alguns equilíbrios de volume, mas eu vou jogar assim como está para vocês escutarem e depois vou solar algumas coisas, beleza? Vou colocar só a percu para vocês entenderem quando a gente fala em panorama, tá? Que é onde a galera comete o maior erro quando trabalha com VS. Esses dias vem um artista aqui de Caxias do Sul, né? Que ele precisava mudar os VS e tal, e eu fui olhar, cara, os VS, o cara é um artista nacional, viaja o Brasil todo, e os VS tava todo em mono no centro e dobras do que eles tinham no orgânico também na banda. Eu falei, cara, como que o engenheiro de áudio mixa o PA pra vocês? E aí ele me disse que era sempre uma briga. Eu falei, cara, tá aí, ó. Então não adianta. Ó, eu vou solar pra vocês escutarem aqui só as percussões, timbre, como é que tá, ó. Ó, então aqui tá tudo no centro. Ó. Tá bem gravado, tá legal. Mas tá tudo centralizado, ó. Eu vou colocar mais uma vez aqui, ó, com o instrumental, mostrar para vocês também, aqui, ó, banjo, cavaco, baixo, cadê o violão? Deixa eu botar o violão aqui no lugar também. Ó, tá tudo no centro, ó, panorama tudo centralizado. Eu falei, tá bem gravado. Agora eu vou pro outro projeto aqui. Vou só abrir o mic aqui, ó. É o mesmo projeto, deixei no mesmo lugar, tá? Pra vocês escutarem. Deixa eu só falar um pouquinho aqui. Então, eu já mexi no panorama da percussão, coloquei algumas coisas aqui de equalização, mais no surdo e no pandeiro para abrir um pouquinho mais, e aqui na minha master final. Vamos lá. Olha a diferença da percussão. Surdo como veio, bem captado. Aí eu usei um equalizador aqui, você pode usar qualquer um. Vou abrir aqui para vocês verem. Olha a diferença. Abri um pouquinho em 8K, para ele vir com um pouco mais de definição. E dei um bush aqui em mais uns 5 dB aqui do grave. Ó, sem equalização, parece um som de papelão. Aí sim, surdo no meio. Ah, o pandeiro também, né? Abri um pouquinho, ó. Totalmente 100% panorama. Ganzar a gente joga sempre pro lado oposto, um repique de anel, deve estar uns 50% para lá, e repique de mão para cá. Pois ganzar, tamborim, essa é a diferença do panorama. Voltando lá pro outro, quando vem. Voltando aqui.
som fica mais limpo, definido. Então essa é a diferença, galera. Deixa eu só tirar aqui, ó. Essa é a diferença quando você trabalha com equalização do VS, porque esses VS são comprados, todo mundo toca com o mesmo show. Mas o timbre, cara, então é mais fácil você já ir com o VS pronto do que o técnico de áudio, o engenheiro lá, tá quebrando a cabeça depois e não vai conseguir resolver, porque a gravação aqui, a não ser que você mande todos os canais abertos, né? Mas se você mandar um LR só para a voz, o GPS e o instrumental, aí você tá quebrado. Então é isso aí, galera. Então, cara, é muito importante a mixagem, panorama, né, timbrar, embora tenha uma boa gravação, mas não adianta. Você tem que botar tudo no lugar ali e equalizar de uma forma correta. Beleza? Então é isso aí. Espero que tenha ajudado vocês. Qualquer dúvida, chame a nossa equipe aqui que a gente trabalha em cima do teu show aí também. Beleza?